sei o que você tem que fazer, tá? Vai! Vai, ele! Vai, ele! Oh, foi muito bom. O que você tá preocupado, Luan? A gente tá ganhando. Pode cair um nível, qual que é o nível? A gente tá ganhando, Luan. Não precisa ficar preocupado assim. Olha o gol! Gol! Isso! Oh, continua assim! Isso, continua assim! Pega a bola! Pega a bola! Ô, Luan. Dá dura no Levi, ó. Ele não tá marcando. Aí, ó. Viu? Aí, ó. Viu? Culpa do Levi. Tá no segundo tempo. Não deixa eles virar, não. Vai lá ver quanto tá pra nós. Vai, Tec. 17-1. Ah. Vai, vai. Vamos jogar, gente!